Gente, eu vou contar para vocês o que aconteceu comigo. Eu fui comer uma maçã e o meu dentinho caiu. Eu vou colocar ele debaixo do Travesseiro para o fora do dente vir e me dar um presente. Ele tá debaixo do travesseiro, agora eu vou dormir. Gente, agora Eu vou ver o que aconteceu. Será que ela deixou, gente, um presentinho para mim? eu tava querendo um osso. Não sei se ela deixou. Vamos ver comigo. Vai, mamãe, abre aí para mim. Olha, gente, um osso De brinquedo. É o que eu tava querendo. Agora eu vou brincar com vocês pra vocês verem como é que ele é. Ele é muito legal. Obrigada! Nossa.